que ir para octubre. Eu vou pegar. Eu vou tentar criar um canal no YouTube um dia. Tá de qualquer dia. Não falei que vai ser hoje. Nem amanhã. Só vem tá aqui, ó. Que merda. Criando um campo, se criando um bloco. E aí, isso aí. Muito bom. Espera pra quê? Pra o quê? Estou muito grande, sempre, como sempre, e agora eu vou matar esses carinhas aqui. Dois, né, prendidos. Muito grande. Vamos. Deixa ele fugir, mano. Deixa ele fugir, nós podemos pegar esse maior, ele tem. Tá bom, não vai, tem. Vamos cortar. Corta o vídeo, rapidinho. Já corte. Eu editei só um pequeno corte. Pequeno corte mesmo. Acho que eu tchau, mano. Foi muito legal o vídeo, então já volto. Tira, desculpa. Um, dois, três, e corta. Calma, como é que se corta? Corta.